a comemoração animal no Dia Mundial do Rock. Fique com a gente, o RJ Record volta depois de um rápido intervalo. No Dia Mundial do Rock, teve comemoração boa pra cachorro no aterro do Flamengo. Óculos escuros, jaqueta de couro, peruca. No desfile, criatividade dos donos, festa para os cães. Esse aqui chegou motorizado. O público dançou, se divertiu e torceu pelos candidatos. O vencedor, é claro, só poderia ser ele, o rei do rock, Elvis Presley. E por hoje é só, o RJ Record termina agora. A gente se vê amanhã. Boa noite, até lá. Tchau, tchau.